no Cine Gospel deste domingo. Robbie sofre um acidente trágico e é obrigado a morar com a avó. Faz o seguinte, por que você não vem à cozinha e eu faço um chocolatezinho? E amanhã, depois da igreja, você e Lucas brigam juntos o dia todo. Que tal? Tudo bem. Por conta disso, Robbie conhece um urso e desse encontro nasce uma grande amizade. Deus estava me mostrando através do Lucas que eu não tinha que me preocupar com comida e roupas e outras coisas de que precisamos na vida. Juntos, eles vivem uma grande aventura. Um Estranho na Floresta. Neste domingo, às 10 da noite, no Cine Gospel.